Imagine que consegue sintonizar frequências que vão para além do mundo material. Imagine que consegue aceder a um nível superior de consciência. Aprenda a dominar os 7 centros energéticos do corpo. Descubra a dimensão transcendental da realidade e torne-se sobre-humano. Como se tornar sobre-humano? O livro de Joe Dispenza. Já nas livrarias.